Deu nova saída de bola o time de branco no campo. Oi? É, o Chico, isso, o Chico Costa. 0-0 Flamengo e Piauí. Lateral para o pai, Matheus. Ricardo Gustavo Lima está de volta, de suspensão. Agora na área, Ricardo Gustavo Lima tentando obstruir. Edmilson tenta chutar. Ricardo Gustavo Lima, Edmilson tenta o chute. Olha a bola na cara do gol, passa por toda a linha de fundo. Era o Diego De Muri que tentava abrir o marcador. Um tiro de meta. Domina na metade do gramado, Felipe Massa, bola perde, chega Matheus Medeiro. Lá vai Ricardo Gustavo Lima, chega Diego De Bruyne na habilidade, na perna esquerda. Toca, vai na habilidade, ganha o pé de ferro, mas perde para Diego. Tenta ultrapassar a metade do gramado, perde para o pai Matheus. Chega Diego De Bruyne, Diego De Bruyne para cair que nem o filho do pai. E é desarmado, lateral para o time de laranja. O filho do pai cair que nem na bola. Recua para o veteraníssimo Edmilson no campo de defesa. Bota na metade do gramado, Kaique Neymar se antecipa, perde a bola no pé de ferro. Chega, saca o Felipe Massa, enviando o gol, autor de do gol. Já tenta para o ataque, Felipe rolou no baixinho, chegou, vai ter ali em cima de Edmilson para puxar o contra-ataque. Entra o Tovan de gol na metade do gramado, Diego De Bruyne rola, ele gira. Nada a marcar, segunda arbitragem. 3 contra 2, bate na marcação, Diego De Bruyne. Eita, tá todo mundo se lascando. Lá vai Diego, olha o pai Matheus. Edmilson vai pintar um golaço. A zaga faz o corte, quase que carimba. O narrador tive que sair dela. Lateral para o time de lança. Ricardo Gustavo Lima faz o lançamento. A zaga corta. Chega o pai Matheus Medeiros. E a zaga chega para cortar. Vai puxar o contra-ataque. Ele domina na metade do gramado. Falta do pai. Falta do pai Matheus. Falta do pai Matheus em cima do jogador de branco. Vai cobrar o melhor zagueiro do mundo, João Irambi. Já cobra no campo de defesa, domina. Tenta pela lateral, pela metade do gramado. O time de branco abriu o marcador. Ele habilidoso. Chega a cair, Neymar. E o Van de Gogh faz o corte. Van de Gogh sentiu. Van de Gogh sentiu. Lá vai o time de laranja, ganhando o pé de ferro. Pode pintar o primeiro. Olha a chance. Passa tirando o Tinda da trave. Era o Coteba. Tiro de meta para o veteraníssimo Pezão botar a bola em jogo. E não tem pressão, a gente começa com o melhor do mundo, seu João Irambi. E passa para Kaique Neymar fazer o corte e recupera o time de branco. O habilidoso na metade do gramado vai puxando o contra-ataque e tocou para ninguém. Tocou para ninguém. Tiro de meta para Railan Balada, que está improvisado agora no gol. E vai dominar já no campo de defesa o goleiro Railan Balada. Railan Balada não tem opções. Ele quer uma opção no meio, o veteraníssimo Edmilson recebe para o Balada. Balada para De Bruyne. De Bruyne começa com Railan Balada no campo de defesa, toca para Coteba. Coteba tenta no campo de defesa com Diego De Bruyne. Diego De Bruyne escapa da primeira marcação. Bola chutada para a linha lateral. Já acabado, olha Van de Gol, ajeitou no bico da grande área. Pode pedir música. Ajeitou, é parada. Ajeitou, de novo, atendendo em cima de Edmilson. Corta para o time de laranja. Ele ultrapassa a metade do gramado. Lavar o filho do pai. Ele chuta. Bança! Lá no final, a jararaca. O filho do pai. Kaique Neymar deixa o dele abrir o cabaço do time e já quer mais. E bota 1-0, tenta o chute errado para a linha lateral. O filho do pai. O filho do pai. A jararaquinha. A jararaquinha já deixa o dele. 1-0 para os laranja. E o time de branco bota na boca do gol. Chega Rafael Faria. Olha a chance. Bolsa! Lá no final. Teu nome, garoto? Ei, teu nome? Igor empata! Igor empata na falha do Rafael Couto, que mal entrou no jogo, já tomou gol de empate. Deu nova saída de bola o time de laranja. No campo de defesa trabalha o pai Matheus. O pai Matheus trabalha com o Diego De Bruyne. Rafael Couto mal esquentou, já tomou um gol. E lá vem mais. Ricardo Gustavo Lima rouba a bola, taca para Kaique Neymar. Kaique Neymar está com fome, já deixou o dele na pelada. Recua para o veteraníssimo Edmilson. E já tenta para o ataque, toca para o pai Matheus. O pai Matheus, mais recuado no campo de defesa, trabalha com o Diego De Bruyne. Na habilidade, o pai Matheus recebe, tenta pelo meio, tocou na entrada da área. Ricardo Gustavo Lima amarelado no domina. E o veteraníssimo Pezão defende, toca para João Irambi. Toca na metade do gramado.
faz a manobra, toca na esquerda, recebe, vai girando, Vandegol não perde o compasso da bola, toca para Rafael Franco Courtois. Bola já no ataque, chega o pai Matheus. Vamos ver quem ganha essa disputa no duelo. Felipe Massa domina na metade do gramado. Lá vai Vandegol, tenta para o ataque. Bola girada. Lá vai o habilidoso. Olha a chance, pega Rafael Couto aí, defende, não dá rebote para ninguém. Veteraníssimo Edmilson domina na metade do gramado. Já perdeu a bola para Felipe Massa. Jerônimo trabalha já no campo de defesa com o Igor. Ele tenta mandar para Felipe Massa na metade do gramado. Tem uma vida principal do Mucambinho para chutar. Bola para ele de fundo. Rafael Couto para o filho do pai. Ele domina, tenta pela metade do gramado. Tem que soltar, Kaique. Tem que soltar, Kaique. Ele soltou errado. O Vandegol vai puxar o contra-ataque. É puxado pelo Coteba. Recua na fogueira para Joime. Diego De Bruyne recupera a falta. Não, foi marcada a falta em cima do De Bruyne. Foi marcada acima, falta em cima do De Bruyne. Falta marcada para o time de Naranja. Falta em cima do De Bruyne. E é perigosa. Ortega saindo, entrando Nicão. Nicão 20. João Paulo, número 18. Duas alterações aí no time do Piauí. Lá vai Coteba. Lá vai para o Matheus. Para fora. Tiro de meta para o veteraníssimo Pezão. Não houve desvio. Houve desvio. Está com 6 ainda. Bola na área, passa pelo Edmilson, mas não passa pelo James, que vai cobrar o lateral. Comecei a zero, tá com 6 ainda. Lá vai no campo de defesa, Igor tenta despachar para Felipe Massa na metade do gramado, Diego De Bruyne recuperou. Lá vai Coteba, sai Pezão, tá sem goleiro, chega Felipe Massa para tirar. E vai dominar no campo de defesa com o Igor. Tenta na metade do gramado, tenta fazer gol. Vandegol faz a manobra, tenta pela metade do gramado, o jogo tá 1-1, cai que Neymar domina. Tenta pela metade do gramado, vai na habilidade. Ele é desarmado, chega Vandegol, toca de primeira. Coteba tenta dar o combate, lá vai Igor. Botou na frente, vai chegar, cobertura, chute, pega Rafael Couto aí, defende. Ah não, a bola foi para a linha de fundo, tiros de meta. Bola para Kaique, Neymar na metade do gramado, toca para Diego De Bruyne. Diego De Bruyne para Kaique. Kaique para De Bruyne, vai tentar limpar o chute. Tá marcado. Coteba tenta para o ataque. Bola no meio, chega De Bruyne. Solta De Bruyne, solta De Bruyne. Não vai soltar não. Lateral para Diego De Bruyne cobrar. O pai tá um. O pai tá dando aula, De Bruyne. Ele recua para Rafael Couto a Franco. Domina no campo de defesa o melhor goleiro do mundo. Já toca para o veteraníssimo Edmilson, domina, vai fazendo a diagonal pela metade do gramado, toca para o pai Matheus, que é desarmado. O Vandegol domina. Lenda vantagem. Agora o jogo segue. Vandegol trabalha já na metade do gramado. O habilidoso tenta marcar para a bola desviada. Fim de papo. É pênalti ou só os dois? Pênalti ou só os dois? Sai os dois. Kaique. O pai, a jararaca, deu já fez dois. E a jararaquinha, você, já fez um. E aí? Aí é que vamos pra cima de cara. Certo, com a volta do Ricardo Gustavo Lima. Pois é, vamos ver se a gente tem ido pra cabine. Deu saída de bola o time com as camisas da Argentina. Não deu nem pra cumprimentar o Rafael Franco Courtois. Já a gente cumprimenta. Lá vai o pai, ele dá aula, bola de cavadinha pela linha de fundo, tiro de meta. É o time com as camisas da Argentina e o time com as camisas da França. No campo de defesa, Rafael Franco contou a trabalhar a jogada. Espaça para a metade do gramado, lá vai Quindinaldo. Quindinaldo chuta, afasta a zaga com o Laíton. Tenta a zaga do time francês. A zaga da Argentina não corta. Lá vai a chance. Olha, Leonilson, ele domina. Vamos ver o que sai. Se sai algum leite ali. Bola chutada. Chega Laíton para puxar o contra-ataque. Já toca para o pai Mariano Ronaldo. Abre o compasso para Michael, errado para Zaga. Bola na fogueira. Tenta dominar o time de azul. Olha o pai. O pai tá dando bola. Bola sai! Lá no final o time. Como é teu nome? O Matheus faz 1-0. Passe do pai. Passe da jararaca. E deu nova saída de bola do time com as camisas da França. Quindinaldo, cavadinha para fofo Leonilson na metade do gramado. Falta em cima dele.
Falta em cima dele. Falta em cima do Fofo. Falta para o time com as camisas azuis. Falta para o time com as camisas azuis. Controle esportivo, Piauí, Flamengo 0, Piauí 0. 1-0, gol do... Gol do Matheus. Lá vai. Tá legal, tá marcado. Aí foi no grito. Aí foi no grito. O pai de todos ia na cara do gol pra fazer o segundo gol e matar logo o jogo. Falta para o time de azul. Distância, Michael, distância, Michael. Rafael Coutinho domina na metade do gramado, faz o lançamento, domina lá, Ayrton. Lá vai Ralan, balada, toca para Igor Paçoca. Igor Paçoca perde a bola fácil, mas já recupera o Igor Paçoca. O pai dá o tapa de primeira, Michael não entende, lateral para o time de azul. Que tem do gol de empate. Bola para King Naldo na metade do gramado, tentando empatar o jogo. Fofo Leonilson. Chega aí, Gopa. Chega, Michael. Que começa a falta em cima do Leonilson. E o Leonilson dá uma enquadrada no pai de todos, Mariano Ronaldo. Falta. Falta em cima do Leonilson. Do Michael em cima do Leonilson. E o pai Mariano Ronaldo tá trocando carícias ali com o Leonilson. Falta de longa distância para o time de azul. Rafael Couto vai bater. Vai testar o veteraníssimo Pezão. Dois na barreira. É o. Olha a bomba! Pega Pezão! No centro do gol, define com as pernas. E o Michael domina já no campo de defesa. Apertada a ampla marcação para o time. Chega lá, então. E já toca para o pai Mariano Ronaldo na metade do gramado. Domina, Michael. Michael tenta para o pai. O pai domina. Chega, Michael. Vai na habilidade. Toca para ninguém. Puxa o contra-ataque. Toca no Nelson. Que é gol. Toca no Nelson. Que é gol. Chega lá e faz o corte. Lateral para o time de azul. A bola chutada por cima da meta do veteraníssimo. E pesa um tiro de meta. Bola na metade do gramado, domina Michael. Michael abre na gira e recebe Igor Paçoca. Igor Paçoca apertado na marcação. Ele ganha o lateral já cobrado. Olha o pai! Pega, Rafael! Bola! Hoje tem gol da Jararaca! Mariano Ronaldo tira o cabaço do time do Rafael. Engraxando. E vai pedir música, hein, Mariano? Vai pedir música daqui a pouco, depois, no final do jogo, depois das entrevistas. E bota no fundo do babante e botou o time de azul pra sentar. Igor Paçoca. Igor Paçoca. Igor Paçoca. Igor Paçoca. Igor. Igor Paçoca. Ei, Igor. Igor Paçoca. Continua a vingança? E a vingança do Igor Paçoca continua e vai dar saída de bola. É o time de Laranja. No campo de defesa, trabalha a Ralan Balada, toca na esquerda para o pai de todos, Mariano Ronaldo. Bola para Igor Paçoca, que toca com a mão. Toca na mão pro cobra o pai, Matheus. Kaique Neymar domina já no campo de defesa, tenta Coteba. Coteba gira para cima de dois. Recua para o pai Matheus. Veteraníssimo Edmilson tenta pela metade do gramado. A bola tentada cortar. Bola para Diego De Bruyne e tenta fazer um giro. Lateral cedido pelo Matheus. E a falta para Diego De Bruyne. Ele já toca com o Teba no campo de defesa na fogueira para o pai Matheus. Veteraníssimo Edmilson recupera. A bola chutada. Pezão pega, larga, pega de novo. E trabalha com o Ayrton. No campo de defesa, vai despachar o veteraníssimo Edmilson para a metade do gramado. Coteba recupera a bola. Puxa o contra-ataque, tenta pelo meio. Trabalha com o Ricardo Gustavo Lima e o Matheus recupera. Olha o contra-ataque, 3 contra 2, foi fominha. Ele tinha que tocar para o pai, chutou em cima do pai, Matheus, escanteio. Escanteio para o time com as camisas da Argentina. E o pai, mal cobrado, o pai Matheus faz o corte. Tentando o gol de empate, lá vai... Diego De Bruyne. Diego De Bruyne recua para o veteraníssimo Edmilson. Despacha para a metade do gramado. Ricardo Gustavo Lima, que já voltou de suspensão automática. Veteraníssimo Edmilson tenta pela metade do gramado. Agora bate do Raio na balada. Já botou o pai. Chega Rafael Couto aí. Edmilson evita a saída. Agora não sair. Já vai na habilidade pela metade do gramado. A bola chutada em cima do Michael lateral.
Lateral para o veteraníssimo Edmilson, que se enrola com a bola. Tá gravado, meu povo. Lá vai Kaique Neymar, o filho do pai. É o pai contra o filho. Edmilson sabe o que o passe recebe, Coteba. Coteba tenta pela metade do gramado, mas ele vai ter que começar novamente do campo de defesa, veteraníssimo Edmilson. Ele despacha para Kaique Neymar na esquerda, que ultrapassa, carrega pela metade do gramado. Ele tem o Diego De Bruyne do lado. Abre para o pai, Matheus. E a bola sai em lateral. Lateral para os times com as camisas argentina. Cobra Igor Paçoca. Igor Paçoca para Michael, puxa para Igor Paçoca. Igor Paçoca começa com o Matheus. Matheus já perdeu a bola. Lá vai Ricardo Gustavo Lima. Olha a jararaca. Botou na cara do gol. Matheus faz o corte e se antecipa na frente dele. Desumpezão o estádio lateral. Lateral para Diego De Bruyne. Diego De Bruyne no primeiro pau, a zaga corta com o Laíto e ele e o Matheus, e os dois cedem um lateral. Lateral para Ricardo Gustavo Lima. 1-0, gol do pai. O pai que vai pedir música. Olha o pai, Matheus chuta de entendendo, bora, bate no Laíto, cede um lateral. Vai levantar Ricardo Gustavo Lima, começa com Kaique Neymar. Tentando gol de empate, totalmente recuado o time com as camisas da Argentina. Veteraníssimo Edmilson para Rafael Courtois, para Edmilson. Lavar o veteraníssimo na metade do gramado para Rafael Franco Courtois. Ele vai tentar o chute por cima do gol do veteraníssimo Pezão. Tiros de meta para veteraníssimo Pezão, que despacha para a metade do gramado. Coteba sobe errado. Ralan Balada cai pela esquerda, faz a primeira manobra. Ele chuta a esquerda de Rafael Franco Courtois, tiro de meta. Mas estava marcado o pai. Estava marcado o pai, tiro de meta para Rafael Courtois Franco. E já domina já no campo de defesa com o veteraníssimo Edmilson. Abre com passo o pai Mariano Ronaldo, Kaique Neymar recupera. Domina no campo de defesa Rafael Courtois. Abre com passo o veteraníssimo Edmilson. Vai tentar pela metade do gramado, bota o pai Ricardo Gustavo Lima para linha de fundo. Veteraníssimo Pezão cobra o tiro de meta. E batalha no campo de defesa, trabalha Ralan Balada. Ralan Balada toca para Igor Paçoca, recuou para o goleiro defender e já bota a bola em contra-ataque em jogo. Coteba para Edmilson. Veteraníssimo Edmilson bota na cara do gol. A zaga chega com o Matheus para acabar com a brincadeira. Coteba cobra o lateral. Coteba cobra o lateral, Kaique Neymar se antecipa, Ralan Balada. Recupera o pai Matheus, o pai Matheus, lá vai Kaique. Chega, saca com o Matheus e gol, passou, capucho, contra-ataque errado. Lateral para o time de laranja, Diego De Bruyne. O pai tá um. Veteraníssimo Edmilson domina já na metade do gramado, tentando um tirambaço. Limpa, faz a manobra, tocou para o pai Matheus, pra mãe, tiro de meta em junho e ele pede pênalti que não ouve. Segue Maicon. Maicon para Ralan Balada, para Igor Paçoca na metade do gramado. Diego De Bruyne pede do pé de ferro. Olha o pai. Bate no Rafael Franco contra o lateral. E o Ralan Balada cobra na boca do gol. Rafael Couto vai sair jogando e vai puxar o contra-ataque. Já saiu do primeiro, já saiu do segundo. Falta marcada em cima dele. Falta no Rafael Franco contra o que vai voltando para o gol. Falta para o time de Lange, que tem do gol de empate. Está 1-0 com o gol do pai Mariano Ronaldo Jararaca. E o Matheus Medeiros toca carícias com o pai. O pai trocando carícias com o pai. Kaique Neymar na bola. Kaique Neymar na bola. Veteraníssimo Pezão posicionando sua barreira. Lá vai Kaique Neymar. A chance, rolou. Olha o pai Matheus, pega Pezão. Agora o contra-ataque pode ser letal. Soltou, nas costas, recebeu o Maicon. Edmilson faz o corte. Tenta dominar Maicon pela direita. Se cruzar, gol. Bora, sai! Lá no final, Maicon faz o segundo gol. E bota no fundo do barbante. Botando o segundo gol pra cima do time com a camisa laranja. Eu acho que ou tá 0-0 ou tá 1-0. E bota no fundo do babante. 1-0 para o time de laranja. Lá vai o Edmilson. Veteraníssimo Edmilson domina já na metade do gramado. Pai Mariano Ronaldo tenta marcar. Lá vai Ricardo Gustavo Lima. Já estão falando que é ouro. Trabalhar com Kaique Neymar. Vai passando De Bruyne. A bola chutada, Pezão no centro do gol. Lá vai na metade do gramado. Tenta Igor Paçoca. Chega
Diego De Bruyne toca para Ricardo Gustavo Lima. Ricardo Gustavo Lima para De Bruyne, que dá o tapa de primeira para Edmilson. Que ultrapassa a metade do gramado, puxa em velocidade. Tocou na esquerda, lá vai Kaique. Kaique faz a manobra, é marcado por 3. Tem que girar, rouba na bola. Edmilson disputa. Chega Kaique, Michael não toca. Mas está marcada a falta assim mesmo. Falta em cima do Kaique, Neymar, filho do pai. A Jararaquinha. Já acabada, lá vai Diego De Bruyne, vai experimentar. Em cima do Raio da Embalada, Ricardo Gustavo Lima abre para o pai Matheus. Ele chuta, Edmilson dá uma de zagueiro, tiro de meta. Mas houve desvio no meio do caminho, escanteio pela ponta direita. O pai Matheus Medeiros deu uma de zagueiro. E o Diego De Bruyne vai cobrar para a boca do gol. Rafael Coutoá chega ali com a camisa número 13. Ele recebe. Bate, Rafael, faz o teu. Faz, Matheus. Faz, pai. Olha o gol do pai. Balança! Hoje tem gol do pai. Fala, pai Matheus. Pra quem é, Matheus? Pra mãe Helena. Lá no final ele deixa o dele. E bota tudo igual. Gol do pai Matheus e gol do pai Mariano Ronaldo. E o Michael já deixou dele, tá tudo igual 1-1. E já perdeu a bola, falta em cima do Raio na Balada. E não vale o lance de gol do De Bruyne. Agora Michael cobra. Michael cobra a falta. Vai começar novamente com o Igor Paçoca. Igor Paçoca escapada da primeira marcação. Toca na ponta esquerda, Raio na Balada, vai na habilidade. Matheus Medeiros. Ou deu a falta, ou deu o escanteio. Falta do pai Matheus em cima do Raio na Balada. Ele deu falta em cima do Raio na Balada. Do pai Matheus, que é todo gol de empate em cima do Raio na Balada. E o pai vai cobrar. Barreira montada na frente da meta do goleiro Rafael Franco Coutoá. E segue Flamengo 0, Piauí 0. Lá vai o pai. Bate na defesa. Bate no Rafael Coutoá de novo. Fim de papo. Ou é pênalti ou são os dois. Ou tem pênalti ou são os dois. E o golaço do De Bruyne que não vale por cobertura. Mas o jogo já tinha terminado. E no momento que os refletores já estão sendo acesos. Como é, Rafael? Se o Vanderlei fizer um gol de hoje, ele tem que comemorar como se fosse o único, que realmente é. O Rafael tá dando um recado para o Vanderlei. Se ele fizer um gol em cima do Rafael, tem que ser o único que ele fez na vida. E deu saída de bola, mexe os dois times porque foi empate. Jônimo trabalha com o habilidoso na metade do gramado. Vandergol tenta deslocar, recua para o habilidoso que tenta soltar. Lá vai Felipe. Vandergol dá um coice na bola e tira do perigo o de azul. Lá vai o outro habilidoso do time azul, toca na metade do gramado. Tenta pelo meio, recuada no campo de defesa, toca no meio, a zaga cortada com o Felipe Massa. O habilidoso ultrapassa. Olha o Vandergol, Rafael Coutoá defende. E já jogam aí direta para Vandergol. Chega aqui enguinado na metade do gramado. Chega Felipe Massa. Agora Vandergol abre na direita, tentando pelo meio. Bola transada. Lavar o habilidoso. Chega a zaga para cortar. E a bola está na metade do gramado. Fofo Leonilson domina na metade do gramado. Domina o Igor. Igor para João Willian, o melhor zagueiro do mundo para Rafael Franco Coutoá. Bola para Kinginaldo já no campo de ataque. A bola perdida no meio de campo, tenta o Igor. Igor tenta pelo meio, vai chutar de esquerda. Rafael cortou a defesa. E já solta para Leonilson na metade do gramado. Já perdeu a bola. Tenta pelo meio, toca para o habilidoso que toca para Felipe Massa. Felipe Massa toca para Vandergol. Vandergol tenta fazer a manobra. O habilidoso recebe, chuta na marcação. Ele chutou torto. E a bola é lateral para o time com as camisas da França. Lá vai Kinginaldo na metade do gramado. Abre na direita, recebe. A bola chutada para a veteraníssima. O pezão repõe a bola.
Tiro de meta para o veteraníssimo Peça 1. Joime no campo de defesa. Aperta a marcação, time de azul recua para o goleiro. Despacha para a metade do gramado, habilidoso, tenta dominar o melhor zagueiro do mundo. Joime domina. Joime recua no campo de defesa para veteraníssimo Peça 1, que despacha para a metade do gramado. Domina Assis na ponta, abre para o baixinho que domina, botou, olha o habilidoso, o Vandegol tá na área, o Felipe Massa também, e a zaga rechaça, tenta ainda o time de branco, lá vai Felipe Massa, tenta pela esquerda, a bola, ele apanha da bola, sentiu, ele apanha da bola, tiro de meta para Rafael Franco contra o não deu lateral, bola já no campo de defesa, trabalha o time de azul. Trabalha já tentando na metade do gramado, se antecipa o Vandegol, olha habilidoso, Vandegol vai tentar vazar o Rafael, chega a zaga para cortar e falta nele. Falta em cima do jogador de azul que já perdeu a bola, já tenta Felipe Massa, lá vai Vandegol, chuta em cima da marcação, olha a bola na área, a zaga da França faz o corte. Bola para Leonilson na metade do gramado, tenta Quinguinaldo pede para o jogador passar na direita, vai fazendo a manobra, foi o Leonilson, mas é desarmado pelo melhor zagueiro do mundo, João Willibe. Lavar o baixinho na ponta esquerda, Vandegol recebe. Tenta João Willibe, João me pede para o King já pede para Juarez. Juarez chuta em cima da marcação, Vandegol recupera. Olha, habilidoso, dominou, pode pintar parada, Vandegol, balançou! No filó, dá o um recado, Vandegol. Ele pede a benção do pai e o pai dá a benção. Vai pedir música, Vandegol, daqui a pouco e bota no fundo do Bamante 1-0. E de nova saída no campo de defesa, Quinguinaldo. Quinguinaldo na metade do gramado, o time de azul tentando gol de empate. Bola chutada de pé da esquerda, Joinho, o melhor zagueiro do mundo, domina. O habilidoso acaba da marcação, ele domina. Vai na habilidade, tenta pelo meio. Vai tocar para Vandegol na esquerda, vai se virar. Vandegol recebeu, tocou no meio. É parada! Explodiu na marcação, King não tenta tirar. E ele tira do perigo. Bola chutada em cima da marcação. Tá valendo, pode pintar o segundo gol. Lá vai Felipe, botou para Vandegol, pode pintar o gol. Pega, Rafael! E defende. E puxa o contra-ataque, Michael reforça as cores do time azul. Domina King Naldo na metade do gramado, fofo Leonilson tenta se posicionar. A bola explode na marcação, vai ter início, um pezão acompanha escanteio. Escanteio para o fofo Leonilson. Bora Leonilson, quero um gol teu Leonilson. Bora para King de cabeça, zaga corta. Agora o contra-ataque pode ser botar para o time de branco que ultrapassa a metade do gramado. Vandegol vai receber, quem recebe é Felipe. Tocou no meio, chega Michael para puxar o contra-ataque. Deu bote certo, Vandegol. Michael domina para King Naldo. Na metade do gramado, chega Felipe Massa para fazer o corte. Puxa pelo meio, tenta pela meia. Abre para o habilidoso, domina, pedala para cima do Juarez, chuta para fora. Tiro de meta para Rafael Coutoá, tentando gol de empate. Bola já no campo de defesa, trabalha a zaga. De pé na esquerda para a metade do gramado, a zaga intercepta, mas evita a saída e domina. Abre para Vandegol, faz a parede, olha habilidoso, gol! Passa! No final para o time de branco, vamos confirmar a teoria do gol. Jonas, o habilidoso, faz o segundo gol e tira o cabaço de Rafael Coutoá. E deu a resposta para o Rafael Franco Coutoá. E 2-0 e já começou nova pareia. Dominando na metade do gramado, lá vai Felipe. Massa toca para o baixinho, é o Igor. Ele chuta em cima da marcação do Railan Balada. Lá vai João Wilmer, tenta pela metade do gramado, ele domina, abre na esquerda para Vandegol. Chega lá, Ito, para cortar. Lateral para o time com as camisas brancas. Lateral para o time com as camisas brancas. Já domina, já na metade do gramado, tenta Felipe Massa. Felipe Massa toca para Assis. Assis tenta dominar no meio. Ele pisa na bola.
domina pela meia direita, vai na perna esquerda o Igor. Igor toca para Juilme. Juilme agora dá uma de ponta esquerda, chuta em cima do pai, chuta de novo, chega Matheus. E o veterano em cima do pezão apenas vai dominar a bola. E já domina já no campo de defesa, Felipe Massa já perdeu a bola. Olha o Paçoca, Maicon recebeu, invadiu a área, pega pezão e defende com as pernas. E o Michael como lateral recebe Igor Paçoca. Lá vai Michael. Michael vai achar o Paçoca. Ele acha a marcação do adversário e o tiro do perigo. Jonas ultrapassa a metade do gramado habilidoso da perna esquerda. Chega Laíton. Falta do Laíton. Arrancou até a chuteira. Falta do Laíton em cima do jogador de branco. Falta já cobrada pelo Igor. Lá vai o habilidoso na metade do gramado. Tenta a Vandegol. A bola cedida pela linha lateral. Felipe Massa cobra. É o Jonas. Lá vai o de vermelho. A bola chutada em cima do pai Mariano Ronaldo. Sai em lateral 0-0. Lá vai o Vandegol. Chuta Rafael Coutoar. Faz a defesa. Bola para o pai. Chega Felipe Massa. Sérgio lateral pelo outro lado. Igor Paçoca com a bola lateral, Maicon recebe. Dominando no campo de defesa tem o Rafael Franco Coutoar no campo de defesa. Ele domina, despacha para a metade do gramado. Chega Jonas, o habilidoso. Chega Laíton. Lá vai o pai, a jararaca, Marino Ronaldo. Já botou o joelho para correr. Olha a chance! Olha o gol! Olha o gol! Balança! No final, rala na balada, deixa o seu cabaço em cima do time do Adilson Pezão. E o Igor passou que ainda com clima de vingança, provoca Vandegol 1-0. Lá vai Felipe Massa, chuta em cima do pai. O pai levou vantagem, passou que tá na área, chuta em cima da marcação, escanteio. E o pai vai cobrar. Vai botar na boca do gol, vamos ver quem sobe. De cabeça, pega Pezão milagrosamente, defende Sérgio lateral. E cumprimenta em gol, Paçoca. E a vingança continua, 1-0 para o time com as camisas argentinas. Bola na boca do gol, olha o Balada, chega Jonas. Balada recuperou, falta nele, é perigosa. Falta em cima do Ralan Balada, o pai de todos, Mariano Ronaldo, vai pra bola. Rafael Coutoar vai pra bola também. Rafael Coutoar vai fazer o gol de goleiro. E o pai pede paciência para o Balada. Vai pintar uma jogada ensaiada. Veteraníssimo Pezão ajeita a barreira. Pezão na barreira. Rafael, ensaiado, pega Pezão. E Vandegol tira do pego. Laíton tentou dominar ainda no campo de ataque. Tentando o segundo gol, Vandegol faz o corte. Lá vai Laíton, começa do goleiro. Começa do... não, no gol tá marcado. Abre o compasso, recebe Maicon na esquerda. E saiu com o bolinho tudo. Tá vencendo por 1-0. Já bota já na metade do gramado, chega Matheus. E o Matheus perde a bola para Jonas. Lá vai o Igor, falta do Matheus. Já cobrado, é mais atrás. É mais atrás, segunda arbitragem. O árbitro Zé Luiz tenta marcar. E o pai de todos vai cobrar o... vai compor a barreira. Não, tá ajudando na marcação. Ou tá ajudando na marcação, ou saiu, deixa eu ver. Bola pra João Irbe. Domina o melhor zagueiro do mundo. Lá vai a Jona tentando o gol de... Mariano Ronaldo ajudando na marcação. Igor Paçoca tenta evitar a saída, chega. Chega a zaga. Domina já no campo de ataque, Jonas. Lá vai o pai, ele é fuzileiro pra fora. Ele pediu falta, que o árbitro José Luiz diz que não houve. Tiro de meta para a veteraníssimo Pezão. E o veterano que é Pezão cobra na metade do gramado. Jonas domina para o de vermelho. Ele trabalha com o Vandegol já na metade do gramado. Bota para a cara do gol. Sai Rafael Coutoar e defende. E domina e sai jogando. A bola cortada pelo Vandegol. Apenas lateral. Vai terminar as peladas. Bola para o pai. O pai vai dar aula. Ele domina. O juiz diz que não houve nada. Olha a chance. Balança! Lá
no final, aí, com o Paçoca faz o delírio. Repete! Repete! Chupa, a vingança continua! Toda soberba será castigada! Igor Paçoca bota o Vandergol pra sentar! Igor Paçoca bota o Vandergol pra sentar 2-0! Agora é a última! Saída de bola de Igor Paçoca para o pai, Marino Ronaldo! A lambalada domina já na metade do gramado! Abre na esquerda, recebe Michael. Michael tem o Railan e tem o Matheus mais atrás. Toca de primeira para o árbitro dominar a lateral para Ricardo Gustavo Lima. Chega o veteraníssimo Edmilson, chega Matheus. Railan balada domina na metade do gramado, tocou para a linha de fundo, tiro de meta para veteraníssimo Pezão. E o Jorim está jogando sem camisa. Lá vai o baixinho. Toca para Kaique Neymar. Tem reforço de jogador de outro time. Domina na metade do gramado, toca para Kaique Neymar para ninguém. Tiros de meta para Rafael Franco Courtois. Tiros de meta para Rafael Franco Courtois. E bota já na metade do gramado. Ricardo Gustavo Lima recupera. Domina o veterano de bichuda de bico. Tiros de meta à esquerda. De Rafael Franco Courtois. E vai cobrar tiros de meta Rafael Franco Courtois. A reposição de bola. E termina o jogo no Lindolfo Monteiro, Flamengo 0, Piauí 0. Bola na metade do gramado, a bola para o time de laranja, abre para Kaique Neymar. Lá vai a Jararaca tentando dominar, tocou para Igor para João Idemes. João Idemes para Coteba no meio, Ricardo Gustavo Lima, olha o buraco na defesa. Chega a zaga com dois, olha a chance, pega Rafael Couto aí, defende e chuta para o mato, que é jogo de campeonato. Posse de bola para o time de laranja. Coteba tem o Kaique. Ele recebe. Tenda pela esquerda, Kaique. Tocou para Coteba. Coteba para Kaique Neymar, que vai limpar o chute. Chega o seu pai para ali roubar a bola. Recuperou o Gustavo. Bola só! Lá no final, Ricardo Gustavo Lima. Abre o cabaço dos times com as camisas da Argentina e bota 1-0 para o time de laranja. E vai dar nova saída de bola o time do Railan Balada. Lá vai Igor Paçoca tentando gol de empate. Railan Balada, o veteraníssimo Edmilson tenta dar o combate. Chega Matheus, chega Igor Paçoca. Igor Paçoca gira, o João Inimo, melhor zagueiro do mundo, tira. Já entregou a Paçoca aí. Michael, diga o que é errado para cair que nem mapa para matar o jogo. Ultrapassa a metade do gramado, puxa o contra-ataque. Toca para Ricardo Gustavo Lima, vai deixar o dele para fora. Tiro de meta para o melhor goleiro do mundo, Rafael Franco Courtois. E trabalha com Laíton para Railan Balada na metade do gramado, vai na habilidade, toca para o pai, chega a Coteba para cortar. Veteraníssimo Edmilson ganhando o pé de ferro. Faz o teu veterano! Faz o golaço, veterano! Olha o gol! Braço! Acabou! Lá no final, Ricardo Gustavo Lima. Ricardo Gustavo Lima vai pedir música. Deixa eu ver, confirmar aqui com ele. Três artilheiros hoje. Vai pedir música aí, Ricardo? E o Ricardo vai pedir música. Daqui a pouco vamos saber. Dá o recado, Gustavo. A música eu vou chegar lá no computador, vou pedir lá. Certo, vamos pegar os jogadores. Vamos pegar os jogadores. Terminou a pareia. Terminou a pelada. Vamos pegar os jogadores. Vamos pegar as palavras dos artistas do espetáculo. Vamos pegar a palavra dos artistas do espetáculo. Piauí 0, Flamengo 0. Jogo encerrado pelo Campeonato Piauiense Série B. Piauí 0, Flamengo 0. Vamos pegar os jogadores. E vai ter um campeonato agora, né? Chama gols. Vamos pegar aqui os jogadores. Esse aqui eu conheço. E aí, esse é esquisito o nome? Miguel. É o Miguel, do tempo do Saideira. Ah, rapaz, essa lenda aqui eu não esqueço, não. É o Esquerdinha, bom de bola. É campeonato de quê? É Champions, é? Daqui a pouco tem Champions. Vamos pegar os jogadores. Vamos pegar Vandergol.
campeão. Vander Gol, não, campeão. Não, vice. Vocês foram vice. Vice como? Vice, o time do pai. O time, time do pai ganhou mais. Não, vem cá, vem cá. Não, ei, ei. Ei, ei, é. Ele ganhou quanto o pai? Ganhou o mesmo de vocês. Foi, não, com, e o empate. A gente teve um empate. Mateus. E eles também tiveram. Matheus, quem foi o campeão? Ah, foi? Foi, tira então, a foto do campeão. E o Rafael Couto te desafiou, né? Infelizmente, o futebol dele é isso aí, é tomar gol meu. O nome já diz tudo, Vander Gol, então. Ele vai tomar gol. Minha mãe. E ele deu a benção do pai, que é você. Tem que pedir a benção ao pai dele, sou eu. Então, e... saímos com a vitória aí, somos campeão. Mérito do nosso time. Só não foi quadrangular. Só venceu as paredes, né? Marina. Não foi quando eu lá, mas fez umas paredes quase todas, né? Fomos campeão. Fomos o time da tarde. E qual é a música? Tu fez três. A música. Qualquer um aí, do Exalta Samba. Eu pensei que tu ia pedir a Pablo Vittar. Obrigado, obrigado, Vander Gol. Vamos pegar aqui. Já gravaram o campeão aí, né? Ei, Mariano Ronaldo, a Jararaca botou o veneno de fora. Hoje o pai deu aula. Hoje deu mesmo. 3 gols, 5 assistências. Hoje foi difícil. Já, Igor. Hoje foi massa, viu? E a música? A música pede aí Legião Urbana, Tempo Perdido. Certo, obrigado, pai Mariano Ronaldo. Já, Igor Paçoca. Mas tem que entrevistar a Jararaquinha. A Jararaquinha caiu que Neymar. Hoje. Teve roda da Invictus pra ti hoje não, né? Teve não, só pra próxima semana. Na próxima semana não. Ele vai dar golpe, ele vai dar golpe. Deixou quantos gols hoje? Só um? Ele deu golpe no time dele. Só deixou aquele gol mesmo? Só aquele mesmo, né? Oh, se hoje o pai deu aula, e o filho também deu, né, Kaique? Obrigado, Kaique e Neymar. Já, Igor. Railan Balada. E aí, Railan Balada? Quantos gols hoje? Hoje foi 2 gols. Bom jogo aí, e é isso aí. Hoje foi leve. Não tem mais 2,5 hoje. Tem algum recado pro Vander Gol? É só que ele fala muito, é a língua muito solta. Obrigado, Railan Balada. Rafael Cotuado disse que não ia pegar gol do Vander Gol, acabou pegando. Peguei o gol do Vanderlei e fiz 10 defesas dele, ou seja, eu estou na frente. Tem que aprender que defesa é igual um gol, cara. Exatamente. Vale do mesmo jeito, porque uma defesa é um gol a menos. Então esse negócio de supervalorizar o gol, isso aí não vale pra mim não. É uma defesa por um gol. No pé do... Se ele fizer mais gol do que eu defendo, ele tá na frente, eu dou uma mesa pra ele. No pé do atacante é uma coisa. E na mão do goleiro. Isso. E na mão do goleiro é outra. E outra. Fique ele sozinho. Da porra da banheira. Se ele não fizesse, rapaz, ele tremeu todinho. Parecia um sambista. Agora o atacante é uma coisa, na do Vanderlei é outra. Ele é ruim. E fez 3. Deixa eu ver. Só faltou o gol do Leandro. Ei, Leandro, faltou só o teu gol. O time não ajudou não, né? Conseguiu dar 2 toques. Deu assistência? Não. Faltou o quê, veterano? Faltou só o quê pra ganhar hoje? Faltou mais grupo no time. Cada qual tava querendo sair correndo pra bola. Chega. Oi? Cada qual tava querendo sair correndo pra bola. Certo. Tava bom, mas... Tava montando o último passo lá, finalização. É, só deu alguma assistência pra gol ou não? É, a última. O gol do Ricardo, né? Isso. Certo. Obrigado, veteraníssimo Edmilson e o João Williams. Melhor zagueiro do mundo. Deu show. Deu show hoje. Zagueiro menos vazado da pelada. Melhor zagueiro da pelada. Obrigado, João Williams. E o relatório? Não, o relatório hoje não sei não. Certo. Vamos pegar o De Bruyne. Diego De Gol, De Bruyne. De Bruyne, faltou só o... Alguém no elenco que deixou a desejar, né? Eu não vou citar nomes. Tá na bronca com o elenco, né? Tá na bronca do elenco. Mas no mais foi bom. E parabéns pelo seu aniversário essa semana. Feliz aniversário. Muitos anos de vida pra você, pra esposa e o bebê que tá no colo. E ficou a Maia, né? Mas o pai tá on. O pai sempre tá on. Certo, obrigado, Diego De Bruyne. Parabéns, feliz aniversário atrasado. Obrigado. Agora Igor Paçoca. Hoje teve recado para o Vander Gol, né? Isso, Igor Paçoca. Enquanto houver pelada, enquanto tiver final de semana, tem vingança contra o Vanderlei. Ou seja, fez quantos gols hoje? Hoje eu fiz um, o que tirou a parede dele. Mais uma vez, pipocou. Chegou a fazer mais? Só um gol.
E assistência aqui pro Mariano Ronaldo. Hoje o homem o pai de todos. Então a vingança continua. Já. Enquanto houver pelado e eu jogar contra o Vanderlei, haverá vingança. A vingança continua. Toda soberba será castigada. Toda. Certo, obrigado. Igor Paçoca que deixou um gol. Ricardo Gustavo Lima. Ah, e aí? Fiz só três aí, só pra brincar mesmo, só pra aquecer. E a pergunta do saudoso Silvio Santos, qual é a música? Bota lá, Seu Amor Ainda É Tudo. Como? Seu Amor Ainda É Tudo. Quem canta? Gustavo Lima, bebê. Ah, o teu xará, oxe. Certo. Obrigado, Ricardo Gustavo Lima. Aqui todo mundo gostou de hoje, né? Aqui todo mundo tá on, né? Só o Léo que não gostou, hein? Repete aí. Só o Léo e o King Naldo que não gostaram, não, muito hoje não. O Léo passou em branco e o King Naldo tá amarelo. Não dominou uma. E quer dizer alguma coisa, Laíton? Hoje meu trabalho só foi zaga, só zaga. E dando aula e. É, dando aquela aulinha de sempre da zaga, né? E as vitórias aparecendo. Aparecendo. Hoje nós levamos aí 4 vitórias consecutivas, né? Uhum. E é isso, né? Boa pelada. Obrigado, Laíton, que não é o dos teclados. Obrigado, Laíton. Vamos encerrar nossa jornada. E começou a Champions. Começou a Champions rolando. Aqui todo mundo. Deixa eu tirar uma panorâmica de todos. Agora é hora da garapa. Agora tem a hora da garapa. Deixa eu ver se o pai Matheus está aqui. Deixa eu ver o relatório final do pai Matheus. Pai Matheus, quantos gols? Só aquele gol mesmo pra mãe Lani? Pra mãe Lena? Eu já tava na zaga, deixei o menino brincar hoje. Mas na única vez que foi pro ataque, deu gol. Na única vez que eu fui, é porque é assim, quando eu vou pro ataque é letal, entendeu? É, então... Esse menino aí, ó. Diga. Ó, aquele ali, ó. Aquele ali vai jogar lá na Santa Maria, não faz nada. Quem é ele? Vander Kane. E quem mais? O Igor Paçoca se vingou, o Igor Paçoca de novo. Segunda vingança dele hoje. Tu já ouviu falar do Bento Carneiro? A vingança será maligna, né? Vingança do Igor. Tem mais algum pra apontar? A vingança do Igor com o Vanderlei, ó. Segunda vez. Segunda. É o queijo que Vanderlei, tem que pagar é o cara, pô. Ele não pagou a premiação do cara, ficou com a parte do cara pra pagar os novinhos. Pra pagar os novinhos lá que ele trouxe todo. Paga o cara, Vanderlei. Recado para o Vandegol que não pagou o Igor Paçoca que foi campeão. Né, Igor Paçoca? E vamos encerrar. Vamos encerrar nossa jornada. Ei, paga o cara, Vandegol. Paga o cara. Tchau, Brasil. Tchau, mundo. Tchau, Piauí. Boa noite, torcida piauiense.